Eleições 2020. Alguns candidatos que estão concorrendo à vaga de vereador, muitos deles são representantes de bandas e comparsas. Vamos agora fazer algumas perguntas para eles e ver o que é que eles têm para dizer a você. Candidato, qual a sua proposta para as bandas e fanfarras, aquela que faz parte também da sua cidade? E se existem projetos para políticas públicas voltadas para as bandas nas escolas? Olá pessoal, tudo bom? Gostaria de me apresentar, meu nome é Jerry Luiz Sena Moreira, mais conhecido como Jerry da Fanfarra. Eu nasci no dia 15 de maio de 1978 e sou pai de 3 filhos, Tainã, Ariel e Arthur. Moro aqui em Pujuca desde os meus 7 anos, que é na cidade, né? Eu nasci na zona rural, uma localidade aqui chamada Brejinho. E logo após essa minha vinda para cá, eu comecei a estudar aqui na Escola Conselheiro Saraiva, uma escola aqui bastante antiga. Foi a primeira escola do município onde estudaram várias personalidades daqui do município, passaram por essa escola. E logo após eu fui para o Colégio Municipal Presidente Castelo Branco, onde eu terminei toda a minha vida escolar, o ensino médio, onde me formei em técnico em contabilidade. Hoje estou cursando a administração, onde eu estou no último semestre, terminando minha graduação, bacharel em administração pela Uniacel, Universidade Leonardo da Vinci. Hoje eu me vejo como uma pessoa envolvida nessa arte que é bandas e fanfarras aqui no município. Desde 2004 que eu assumi a direção da fanfarra e desde lá para cá estou aqui nessa luta juntamente com os companheiros aqui de atividade. Veja bem, eu também fui vice-presidente da Associação de Bandas e Fanfarras da Bahia. É uma grande associação que tem um nome muito importante nesse movimento que é Bandas e Fanfarras aqui na Bahia. Fui vice-presidente e fui tesoureiro também, onde eu consegui agregar para minha vida muita experiência a respeito em administrar, em lidar com pessoas, em relações interpessoais, que é muito importante para a nossa vida. E hoje estou candidato a vereador aqui do meu município, Pujuca. Então, tentando ver uma vaga, uma cadeira na Câmara Municipal daqui do meu município. Bom, as minhas propostas por conviver com isso é disseminar ainda mais, através das escolas municipais, a prática do ensino da música, a implantação de banda marcial nas escolas e também corais, visando o quê? Ter uma mesma, ter essa condição de ter várias bandas nas escolas, visando também que elas sejam a divisão de base da banda principal, que é a banda cultural. Defendo esta prática por entender que esse nosso serviço com a música vem trazendo vários ganhos na parte social, porque entendemos que enquanto as crianças e adolescentes estão envolvidos nessas atividades, deixará em seu tempo ocioso praticar algo que não seja benéfico para a sua vida, devido também essa proliferação que as drogas está aí. A gente vê todos os dias aí nos jornais, nas redes, tudo aí, envolvimento de crianças, de jovens com a droga. Então, essas atividades, atividades esportivas, atividades culturais, atividades com a música, isso só vem trazer ganho. Educação, cultura e social são prioridades na construção de projetos onde sempre cobramos em uma gestão. O que você pretende fazer pela cultura de sua cidade, senhor vereador, caso o senhor ganhe a eleição? Bom, o que eu pretendo fazer, apoiar ainda mais a criação de leis que
implementem políticas públicas voltadas para o atendimento das comunidades principais e as ditas periféricas, que aqui são muitas. Enquanto gestores e legisladores, devemos pensar no bem-estar de nossa população. Sabemos que as atividades voltadas para a educação, esporte, cultura, tendem a ser um grande propulsor e age como socializador para uma melhor convivência entre os munícipes. A gente vê as atividades desenvolvidas nas praças, as atividades desenvolvidas no estádio, as atividades desenvolvidas nas escolas, como gincana, como jogos intercolegiais, apresentação de teatro, festivais de música. Isso daí traz um ganho muito grande para todos aqueles que fazem parte do município. E é justamente isso que devemos apoiar enquanto vereador, enquanto legislador, criar leis que implementem ainda mais essas políticas para o nosso município. Se eleito for como vereador, existe algum projeto para o mapeamento e parceria com o governo do estado para as elaborações de potencializar as associações de bandas e fanfarras da Bahia? Com toda certeza, meu intuito é justamente com as associações de bandas e fanfarras criar mecanismos de atividade para fortalecer a parceria entre o governo do estado e o governo federal, fortalecer as atividades esportivas, socioculturais e educativas, para que nosso município, juntamente com os outros, tenha um IDH invejável. Nada mais importante que o mapeamento, pois trazem ganho ainda maiores com essas atividades, com esse convênio entre o poder público, o poder privado, a sociedade civil e ainda mais o Estado, que tem que estar presente. A gente vê aí todos os dias, como eu falei anteriormente, jornais e coisas, devido à prática dessas atividades, devido ao fomento, o apoio do governo, o apoio de todos, seja ele municipal, seja ele estadual ou federal, para essas atividades, porque isso daí mantém os jovens, as crianças, tudo com a mente sã, com o corpo sã. Vereador, deixa a sua mensagem ao povo de sua cidade e por que eles devem votar em você. Bom, o que eu tenho para dizer é simples, objetivo, é assim. Votem consciente e em propostas que possam sim trazer benefícios, que possam ajudar ainda mais o nosso município a se desenvolver. Não só ficar pensando em uma parcela específica do nosso município. Espero que com minhas propostas ocorram isso, que ela seja para todos, para a coletividade. Por isso é importante o voto em mim, pois acredito que podemos mais. Juntos somos mais fortes. GR da Fanfarra, 55325. Beleza, Léo? Eu gostaria aqui agora de agradecer ao canal Banda Show por esse espaço que a gente está falando um pouco do nosso trabalho, da nossa luta. A gente sabe que é árduo, a gente convive com uma disputa desleal, porque candidatos simples, candidato que não tem dinheiro para estar investindo em campanha, para estar investindo em pessoas para trabalhar na campanha e tudo, você está ali no tete a tete, de porta em porta, falando com as pessoas, falando com as famílias e tudo. E esse espaço que o Banda Show abriu aqui, eu acredito que vai fazer até uma diferença na nossa forma de falar com o público, falar com as pessoas que estão em casa nos escutando, e que reflitam realmente daqueles políticos que estão aí, o que querem realmente fazer alguma coisa pela sua cidade. Estou falando isso não só de Pujuca, mas nós temos vários outros colegas aí pela Bahia que são do movimento de bandas e fanfarras, aí candidatos a vereadores, tentando uma cadeira, cada um em suas câmeras aí, tentando mostrar o seu trabalho.
dê essa chance a eles. É isso que eu peço a todos vocês que estão assistindo. Dê um voto de confiança a nós. Eu me incluo também nesse meio. Obrigado, Canal Banda Show. E fiquem com Deus todos. Obrigado. Este ano você vai escolher dois candidatos, um para prefeito e outro para vereador. O primeiro voto vai para o vereador. Você vai digitar 5 números, conferir se a foto que aparece na urna é a do seu candidato e apertar confirma. Em seguida, é hora de votar para prefeito. Você vai digitar 2 números, novamente, confira se a foto é a do seu candidato e aperte confirma. Em qualquer parte desse processo, se você errar a digitação, por exemplo, e a foto do candidato não aparecer, é só apertar corrige e repetir o processo. E caso você queira votar em branco, aperta a tecla branco e confirma.